Oi, eu sou o Lucan e sejam bem-vindos de volta ao canal Press Kit to Play para o último vídeo da nossa série de Forager no Expert. O que está acontecendo? Esse vídeo, na verdade, já rolou. Ele foi uma live que teve aí no domingo passado. E eu vou disponibilizar junto com esse vídeo que está saindo agora a live completa para o pessoal assistir lá no Press Kit to Bônus. Só que eu sei que nem todo mundo tem aí 3, 4 horas para assistir uma live. E por isso fiz essa versão especial e resumida para vocês. Detalhe que eu fiz a edição dessa live para criar esse vídeo que você está assistindo agora durante a transmissão de uma live, uma outra live, lá no YouTube Roxo. Eu não vou falar muito sobre isso porque eu falo sobre isso no meio do vídeo, então mais informações vocês vão ouvir já já aí. E fica até o final do vídeo porque tem uma zoeira muito nonsense que a gente fez lá e talvez vocês curtam, uma coisa quase vídeo poop. Então fiquem aí com um resumo, né, da nossa live do domingo passado. Última aventura aí para conseguir o achievement, a façanha de ter mais de 1 milhão de moedas conquistadas através do banco. Demorou, mas conseguimos. Vamos lá. Da skin, beleza, vamos mudar a skin. Vamos de random? Ou não? Não, vou colocar. Eu tô com várias coisas que eu nunca usei, né? De visual. Então, vou começar assim, ó. Mudando o visual. Vamos ver, uma cabeça que eu nunca usei. Nem nessa série, nem na série anterior, né? Essa cabeça de Hat Kid eu acho que eu nunca fiz. É a do Hat in Time, né? Nunca usei essa, não lembro dessa cartola roxa não, e é bonita. Agora vamos ver o meu corpo. O meu corpo será um corpo esbelto, será um corpaço. Eita, ah tá, o corpo arco-íris. Nossa, é o carinha do Journey, velho. Tá, e o cara do Journey com o chapéu da Hat in Time. Mochila eu não gosto, velho, mochila só zoa o visual, velho. E a asa... Não, eu acho que eu vou deixar sem asa também, porque esse cachecol já chama bastante atenção, né? Esse negocinho esquisito aí, viu? Ficar assim, parece um... Sei lá, viu? Melhor nem falar o que eu acho que parece. É o melhor chapéuzinho mesmo, tá, tudo bem. Esse ficou legalzinho também, né? Mas vou deixar com o chapéu da Kid. Beleza. É o menino de Forager com a Hat in Time. Forager não, de Journey, Journey. O pessoal perguntou o que, é que eu tô fazendo de live no YouTube Roxo. Eu tô jogando bastante... Eu tô jogando os gachas, né? Eu sempre começo com os gachas, que é o Destiny Child e Brave Nine. Depois dos gachas, eu jogo ou Conception 2, que é um jogo muito errado. É muito errado. Tirem as crianças da sala. Ainda bem que é de madrugada. e também tô jogando o Granblue Fantasia Versus, que é o jogo de luta que eu trouxe pra vocês aí, né? Então vocês me sigam lá no site roxo. Só ver o link aí e procurar lá, procura por Lucan Peixe lá. É o site roxo.com/lucanpeixe, deve já dar certo já, essa URL, viu? Pessoal perguntando qual é o meu Twitter. Meu Twitter tá na descrição do vídeo. Ah, e no Twitter eu sempre boto quando tá começando uma live. Aí é a melhor forma de vocês trocar ideia comigo lá. Vamos lá, então. O que eu posso adiantar, além de ficar usando essa parada aqui, que eu tenho que usar bastante pra poder acelerar esses bancos o máximo que eu puder? Eu posso ficar tentando procurar o engenhoso. E sempre que eu pegar um engenhoso, eu posso correr atrás de resolver outras coisas pelo mapa. Bora construir mais bancos, bora? Mas eu acho que eu não tô com quantidade boa pra isso ainda. Mas eu tô com construtor, então bora ver se eu consigo montar aqui uma banqueta malignácia. Eu, formato de glifo, notificação de itens, xiriguidinga. Não, eu tô no lugar errado, né? O que eu tô fazendo? Não é aqui não que constrói, não, Lucas. Tá loucão? Tá loucão, velho? Construção. Economia. Tá, tá faltando ouro para caramba para fazer só mais uma. Nossa, velho. E o ruim que não dá nem pra ler, né? São os números tão malucos que o jogo nem dá suporte na fonte aqui. Tá, mas tá faltando ouro. A gente não pode fazer um banco sequer. Se tá faltando ouro, bora correr atrás então, né? De dar um jeito nisso aí. Vamos tentar produzir mais ouro, porque pepita de ouro não falta, né? Pepita de ouro a gente tem um monte. Vamos lá. Eu tô viajando aqui, mas é porque eu preciso maximizar tudo pra criar a maior quantidade de ouro possível. E pior que eu já tô criando um monte de ouro aqui, né? Difícil, eu não sei não, viu? Como que eu vou produzir mais ouro ainda? Mas eu vou usar os radioativos, né? Pra já saindo em dobro o tempo todo. O negócio é fazer mais furnace aqui, né? Não tem pra onde correr. Eu posso fazer furnace? Ainda? Quanto tá custando uma furnace? Deve tá custando 1 trilhão de pedras. Ah não, nem tanto. Tá de boaça. Tá de boaça. 800 pedras só. O que são 800 pedras? Não sou nada, parabéns. Que furnace aqui? Vamos exagerar a quantidade de furnace. Isso aí, isso é importante. Pessoal, se inscreveram no YouTube Roxo lá, hein? Tô gostando de ver, gente. Obrigado de coração.
As lives lá geralmente começam às 11 da noite e terminam às 2 da manhã, tá? São lives da madrugada, uma pegada diferente. Mas eu fico contente que vocês estão entrando lá. Vamos ver se eu pego mais um laborioso aqui pra acelerar os bancos, porque o processo todo é de ficar acelerando os bancos, né? Manda fazer infinitos ouros. Ouros para uma bagaça doida. O bagulho é que vai faltar combustível. Vai começar a faltar combustível em um certo momento aqui. Mas não tem problema. A gente vai converter todas as indústrias para poder fazer combustível também. Tudo pelo ouro. Não só pelo ouro, né? A gente vai ter que fazer tijolo também pra caramba. Inclusive, eu acho que aqui eu vou até deixar uma de tijolo. É meio que jogar combustível fora, duplicar tijolo, mas o que tá faltando é ouro. Não, vamos investir tudo no ouro, depois eu vou manipulando conforme as necessidades. Quando tiver sobrando ouro e o gargalo for outro, a gente remanipula tudo, tá? Vamos acelerar e gastar essas pepitas de ouro aí, que tem ouro para uma caçambarola, velho. Mas é ouro até umas horas pra derreter, né? Minério bruto. Deixa eu ver se eu arranjo outro engenhoso aqui, porque o engenhoso é o que há de bom nessa terra sem lei. Ok, eu tenho que converter, tenho que fazer rodar combustível em todo lugar, velho. Aqui, ó, geração de combustível infinita por gentileza, tá? Por gentileza, infinito. Vai que... Deixa eu ver o máximo que dá pra fazer. Ah, posso fazer 900, cara. É, vai faltar indústria, pra falar a verdade, né? Eu tô produzindo plástico, não é útil, mas eu vou esperar o combustível gargalar. Não vou apostar em tudo dessa vez, não, logo de cara. Bota infinito nesse cara aqui também. O que que eu tô... Não, peraí. Tô fazendo bomba atômica. Bomba atômica não, cancela. Eu não quero explodir nada. Aqui, ó. Combustível. Combustível radioativo é o que eu quero. Infinito criar. Pronto, agora sim. Vou mandar aqui uma casinha. Vamos lá nos bancos também. Eu tenho que fazer as estruturas nucleares também, né? Tem que fazer 100. Mas a gente tá bem perto de conseguir isso. Eu tô com 23 módulos aqui. Logo, logo sai. 25 já são suficientes para fazer todas as estruturas nucleares. É, eu concordo. Eu só não sei... Eu acho que eu vou aplicar lá em cima, né? Vamos finalizar isso logo, né? Que é uma coisa menos pra gente se preocupar. Isso aqui vai ser bem rapidinho de resolver. Eu já apliquei todas as máquinas de costura? Não. Então tem máquina de costura aqui ainda. Ih, tá travado aqui? O que que tem aqui? Ih, que estranho. Ah, tá, foi. Uma, duas, três... Aê! Já foi, hein? 100 estruturas nucleares. Ativadas com sucesso. Qualidade. Só falta os bancos. Só falta o banco. Vamos lá, que uma hora vai esse troço aí. Os bancos estão meio bugados. Eita! Oxi! Deu uma travadinha, né? Sabe o que eu vou fazer? Eu vou tirar as usinas e colocar de novo. Eles perderam velocidade, é verdade. Agora o porquê? Não sei. É verdade, eles perderam velocidade. Vamos tirar. Ó, esses daquela lateral tão bom. Mas os do meio ficaram lento. Esses bancos tão loucos de droga, bicho. Vamos tirar então as usinas e eu coloco de novo. Acho que resolve já, né? A usina não quebra nunca, hein? Não quero usar a broca. A broca é perigosa. Eita, ó, tá vendo? Eu quebrei duas usinas e a velocidade já aumentou. De vez de diminuir, a velocidade aumentou, velho. Tá bugado demais esse jogo aqui, bicho. Tá uns bugzinhos cheirosos, hein, ô Forager. Bom, a velocidade tá boa agora, né, nos bancos. Acho que tá ok. Agora tá funfando. Eu não sei se é o pergaminho da casa que bugou dessa vez, ou sei lá que raio. Manda mais um pergaminho aí. Vamos, banco. Vamos trabalhar, os seus safados. Eu falei que ia tentar construir alguma coisa, né? Eu já esqueci porque o banco tinha travado. Vamos lá, pega o construtor de novo. Passou o laser aí que eu vi, hein. Passou o laser que eu vi. Os bancos estão funcionando normal. Vamos ver se eu consigo construir um banco. Um banco. Economia. Banco. Aí eu posso construir um banco. Yay! Vamos lá. Não sei onde eu vou colocar. Vou colocar aqui em cima. Yay! Mais um banco. Posso colocar mais um. Tô folgado, hein? Tô folgadaço. Aqui eu quero quebrar a estética, bicho. Eu vou colocar por trás aqui. Eu posso? Não, não posso. Coloca mais pra cima então. Não tem problema. Ou tem. Talvez ele não gere tanto. Oh, tô podendo fazer um monte de banco. Ok, consigo fazer vários bancos, bicho. Oh, legal, a gente conseguiu dar uma quebrada aí, ó. Tá faltando tijolos agora, hein? Tijolos são os problemas. Eita, não tá mais. Tava faltando tijolo, agora não tá mais. Tá estranho isso aqui, hein? Não, eu tô vendo a coisa errada. É, eu tô ficando louco. É, tá faltando tijolo aqui, ó. Tá faltando tijolo aqui. Quanto bicho, né? Poxa, quanta gente aqui. Eu acho que tá precisando de uma balista nesse lugar. Eu só acho. Construir. Ah, vamos lá, balista boa e balista morta. É industrial, né? Balista é indústria.
Vou colocar uma balista aqui. E outra mais pra baixo aqui. São balistas nucleares para matar esses esqueletos caverosos. Oxi. Respeite. Nice. Nice. Eu tenho que colocar combustível. Coloque combustível. Já tô colocando 3, né? Deixa eu... 3 que o total fica 2, porque ele consome 1. Peguei o construtor suave. Vamos ver se eu consigo fazer mais uma banqueta. Fazer um banco. Construir economia. Mano, nossa, eu tenho 8 mil tijolos e são 21 mil tijolos que eu preciso. Caracoles, meu, 21 mil. Olha quanto falta pra conseguir o fit, vamos lá. Vocês estão aí, eu não queria ver, sabe, eu queria deixar pra ver mais depois, pra mim não ficar desanimado. Mas vocês querem ver agora, nós vamos ver agora. Vai demorar, viu? Já vou falando que vai demorar. Que susto, eu pensei que era aquele ali. Aí, ó, falta uns 40% ainda, tá? A gente começou na metade, um pouquinho antes da metade. A gente começou um pouquinho assim, ó. Eita, mas será que hoje acaba essa série, bicho? Será? E os bancos bugaram de novo, vocês viram? Ah, poxa minha vida, hein? Puxa que puxa, hein? Caramba, cadê o Júlio aqui do... Aí, ó, tá vendo? Aí eu quebro uma usina e volto à normal velocidade. Sabe qual é o nome disso? Dorgas. É Dorgas. Jogo, você usa substâncias ilícitas. Eu vou até colocar mais um aqui, dane-se. É, não aumenta mais a velocidade do que já tá, né? Não muda a velocidade. Mas já que burga de qualquer jeito, eu vou burgar esse negócio. Então, eu tô achando que esses daqui estão bugados também, né? Porque se bugou lá, buga aqui, cara. Isso aí não... Porque eu vou quebrar um. Olha a velocidade. Vamos ver se vai mudar a velocidade ali em cima. Olha lá. Olha lá. Bugado esse jogo, bicho. Fico nervoso. Um pouquinho. Bugado demais, velho. Pare com isso, Foragem. Você tá me roubando. Aí tu quebra minha alma, meu corpo. Mas vamos lá. A gente tem que converter essas paradas agora pra tijolos, né? Ouro. Ouro tá indo. Vamos lá. Tijolo infinito pra esses carinhas aqui de baixo. Embora lá em cima eu tô fazendo um zigalhão de tijolo também, né? Mas beleza. Vamos aqui. Vamos converter tudo pra tijolo agora. Tijolos infinitos. Por favor. Quê? Não, tem que colocar pra craftar, né, o seu Zé Ruela, Lucan. Infinito criar. Tem que clicar no criar. Não clica no criar, não vai, bicho. Tá bugado, hein, menino? Eu tô meio energético hoje. Eu tô meio energético porque eu tô meio energético. Que bom. Tomar mais energético. Vou falar, vou explodir, você é louco. Eu já tô muito louco. Opa, isso aqui não é radioativo por quê? Posso saber, senhor? Porque raios você não é radioativo, hein, Rode? Pronto, o Rode agora é radioativo. E aí, tio, o que você está vendendo aqui, hein? Produtos ilícitos, né, seu safadinho? Ó, aqui embaixo tá lento, tá vendo? Por que você tá lento? Por que você tá lento? Porque está bugado. Eu vou quebrar isso daqui, ó. Os leitinhos vão voltar. Olha lá. Muito bugado, mano. Me dá muito nervoso, mano. Esse bug do jogo me dá muito nervoso. Eu tenho que ficar quebrando uma indústria, uma usina o tempo todo. É um esporte aqui, né? Esportes. Eita! Vai ficar assim torto mesmo, antes. É, eu coloquei meio torto. Vai ficar assim, o pessoal do toque vai ter um falecimento quântico. O que eu vou fazer primeiro, sabe o que que é? Que o pessoal falou pra mim, eu fiquei curioso, falei, nossa, é mesmo. Porque a gente farmou um monte de boss. Pra poder chegar num trilhão ali, naquele 1.1 trilhão. Foi boss pra caramba que a gente teve que farmar. Eu tô pensando aqui, quantos orbs a gente não tem, né? Quantos orbs a gente não tem? Vamos ver quantos orbs a gente tem. Só de raiva a gente vai jogar o jogo. A Vanessa também agora vai começar com Epic Fantasy. Cadê os orbs mesmo? Os orbs, orbinhos, tá aqui. Vamos ver quantos orbs nós temos? Nossa senhora, hein? 1190 orbs, velho. Orbserve isso. É uma orbesidade de tanto orb, velho. Tá louco. O que eu vou fazer com esse orb, velho? Pega de droid, que de droid, mano? Não, não aguento mais droid nesse jogo, não. Já deu, mano. Eu vou pegar tudo de ataque básico aqui mesmo. Vamos lá, vai. É rapidinho, mano. É só 1190. Eu tenho que fazer isso só 1190. Um milhão de vezes. Enfim, ó. Quer ver? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Eu só tenho que fazer isso 1190 vezes. Sei lá, eu não sei nem o que eu tô falando mais.
queria poder clicar com a mente. Pera aí, acho que eu consigo. Pera aí. Eu queria o poder de clicar com a mente. A gente vai conseguir, agora vai, ó. Aí, caramba. Vamos fazer daqui a pouco o clique sair pra vocês. Eu tô tomando poção. Não, pera aí. Quando for... Ai, cliquei fora. Vou bugar tudo. O que eu fiz aqui? O que é isso aqui, cara? Pera aí que eu fiz besteira. Quer fazer graça, né? O cara quer fazer graça, faz besteira. Vamos lá. Aqui, ó, clique mental. Vamos fazer só clique mental agora. Ô, filho do... É, não vai rolar clique mental hoje, eu tô vendo, viu? Vamos ver se vai agora. Clique mental. Aê, rapaz! Clique mental, meu sonho. Agora vai, hein, mano. Quero ver esse jogo no voo agora. Pronto, tô clicando com o poder da mente agora, velho. Agora vai essa pelga. Vamos parar de palhaçada, né? Vamos parar de demência. Porque quem entra aqui não vai nem entender o que tá acontecendo. Vai lá, mano, o que esse doente está fazendo? Que live demente é essa? Vou parar com isso. Já falei pra parar com isso. Chega, já usei muito orbe. Tô satisfeito. Ah, mas cadê meus pergaminhos também? Roubaram meus pergaminhos? Ei, orbe, você está com ciúmes? Chega, não precisava subir com meus pergaminhos não, velho. Pergaminhos do pedreiro. Vamos ver quanto tijolo eu tenho? Vamos ver como que eu tenho tijolo. Não, eu tirei o dinheiro do banco. Ai, que pecado. Mentira, não muda nada. Porque ele tá contando a geração e não o que acumula, né? Economia. Banco. 37 mil tijolos. Eu vou precisar de 43 mil. Ah, não, é 20 e poucos, né? Porque ele corta pela metade quando pegar o construtor. Tá, beleza. Tá suave, então. Vamos lá, eu acho que eu consigo construir mais uma banqueta nervoseta aqui. É o banco? É o banquito? O banco aqui. Ai! Só mais um banco. 25 mil pro próximo banco. Ai, vamos lá, né? Vamos dar mais uma olhadinha, né? Eu sei que não é muito bom ficar olhando o tempo todo, mas... Eu quero ver essa pelga. Ah, aí, ó. Tá indo, galera. Tá indo, poxa vida. Tá indo essa pelga. Agora vai esse lixo. Ah! Vocês viram isso? Vocês repararam qual é que é a magia do negócio? Quando a gente entra no menu de façanhas, os bancos travam. Descobrimos o bug. Agora tudo faz sentido. Então, entrar nas façanhas trava todo o sistema de usinas. Que legal, hein, Terraria? Poxa, Terraria não, Foragem. Que legal, hein, Foragem? Ah, o pessoal só me pergunta... Eu tô fazendo live de Foragem. O pessoal às vezes pergunta coisa de Foragem, me pergunta coisa de Terraria. Eu confundo mesmo. Tá, eu quebrei uma usina, destravou, mas não destravou as de cima, porque tem que quebrar uma aqui em cima também. É isso, né? Legal, super... Parangolé Rules, né? Super divertido isso aqui. Parabéns, jogo. Sensacional. Deixa eu fazer o quê? Quebrar também uma daqui, porque diminuiu a velocidade daqui, certeza. Caramba, esse bug é muito zoado, hein, mano? Então toda vez que a gente ficar ansioso e quiser dar uma olhada lá pra ver como tá a situação, a gente vai ter esse bug aí, né? Compensa, não. É a minha vida bandida, viu? Aqui eu vou mandar parar de fazer chip. Vou mandar fazer combustível, né? Falta de minério. O que aconteceu aqui embaixo? O que aconteceu aqui, bicho? Que tá um monte de item. Os itens não estão vindo mais automático pra mim? Por que raio? O que tá acontecendo, Forager? O que tá rolando? Os itens não estão vindo mais automático pra mim? Mas eu destruí tudo como? E mesmo assim os itens tinham que vir pra mim. O que tá acontecendo nesse... Ih, o Forager tá loucaço, hein? Eu também tô meio louco. O que tá acontecendo, galera? Olha essas moedas aqui. O que é isso, jogo? Eita, pelga. Ixi, eu tô com medo do Forager, hein? Tá acontecendo as coisas esquisitas aqui. Esse Forager aqui não tá muito bem. Eu acho que ele tá com feitiçarias da pesada. Ai, ai. Bom, acabou os pergaminhos, né? Eu queria ver em que pack tá de novo, mas vou parar de ansiedade porque não faz bem, não. Não faz bem ficar conferindo, né, a situação que tá a produção. Deixa bater o negócio, né? Deixa bater a meta. E quando a meta chegar, a gente dobra a meta. Tô criando combustível para um dedel. Tá gerando tijolo. Ali acabou o combustível. Mete cinquentão aqui, velho. Manda uma oncinha aqui, ó. Manda um salivose. Cinquentinha.
Geração infinita aqui tá de boa. Deixa eu ver se lá em cima tá gerando tijolo em todos. Pode ser que alguns parem, porque alguns estavam quantificados e não infinitados. Vocês lembram que eu tava na briga com esse safado aqui, tentando quebrar ele de todo jeito e não tava conseguindo? Usava a broca, usava qualquer coisa e não dava certo? Pois é, eu descobri qual que é a arma que destrói esse boneco pra gente tirar ele daqui. Sabe qual que é a arma que a gente usa pra quebrar ele e tirar ele daqui? É a tecla E. Ó, eu explodi no mundo aqui, velho. Não consegui arrancar esse pelga daqui, velho. Oi, velho. O pessoal falou pra mim embelezar o mapa. Estou tentando dar o meu melhor. Aí eu lhe pergunto, por que eu não posso colocar negócio aqui? Por causa desse Anki Petenga? É por causa do Anki Pendenga? Não, não é. Por que que é? Tem alguma coisa pra explodir aqui? Um inseto? Não tinha inseto aí. Deixa eu colocar a flor, por favor, jogo. Muito bugado esse jogo, né? Tem umas coisas que o jogo buga que não tem jeito, velho. Bagulho encrenca de um jeito, meu, que não deixa. Olha, velho, por que eu não posso colocar a flor aqui, pelo amor de Deus? Eu cavei buraco. Se eu cavei buraco, não tem nada aí. Por que eu não posso colocar a flor aqui? O que que tá acontecendo? Vai, flor. Vai, flor. Oxe, flor. Então vou fazer um buraco, colocar do bloco. Não, tá muito louco isso aqui. Não vai, ó. Não vai. Está amaldiçoado. Aqui vai. Aqui vai. Vai em tudo menos aqui. Deve ser o banco, então. Vamos ver. Tira o banco. Porque ali atrás o banco deu. Por que que aqui não dá? Toma, banco. Exploda. É você o culpado, banco? Aê, galera. Era o banco. Banco safado. Jogo bugado, né? Não, isso não existe, esse negócio aqui. Não poderia acontecer algo como isto, sabia? Pouco. A gente tem o que fazer aqui, né? Sabe o quê? Não sei. Colocar esses tronos no lugar legal. Esses tronos merecem um lugar legal. Eu consigo fazer banco, hein? Um banco. Dois bancos. Eita! Que agora vai, hein? Um montão de banco novo. Eita, rapaz. Eita, fiz minério pra caramba, hein? Da hora. Eita, mas agora zerou. O ouro e o tijolo. Nossa, eu tô com 34 ouro só, vixi. Hip, tá ligado? Mas tanto o tijolo quanto o ouro eu estourei. Mas acho que eu não vou precisar mais, não. Já coloquei bastante, bastante banco a mais. Eu não esperava que eu consegui fazer tudo isso a mais de banco, não, galera. Foi muito mais do que eu esperava. Vamos ver o que eu vou fazer. Eu ia matar os bosses, mas antes tem que pegar o acumulador, é verdade. A estrela aqui, ó. Ô, o que que você tá fazendo aqui, ô, viado gelado? Viado gelado saiu da base, mano. A estrela zoou a bagaça, hein. E eu não posso nem tentar quebrar esse bagulho. Aí, aí, quebrou, beleza. O que você tá fazendo aqui, cara? Vai lá, manda pro teu canto. Você vai morrer, velho. Você é espécie rara, você é o único do mapa. Entra lá dentro, meu. O jogo tá, o jogo dá umas bugadas, né. Às vezes acontece uns bagulho, nada a ver, velho. Como o bicho pulou da cerca, atravessou a cerca, velho. Foragem tem uns bagulho louco. Peguei o acumulador, que era o que eu queria, né. Vamos lá pra parte aqui dos... dos bagulho aqui. Fazer aquela farm boa ali cada dia, né. Aqui é qualidade, né? Farm sem limites. Então vamos lá. Ah, não! Pra fazer o esquema de boss, eu preciso do... eu vou precisar da... dos minions, né? Não! Tava demorando, né? Tava demorando, né, meu? Tava demorando. Esse filho da mãe fazendo um negócio desse. Vou pegar o construtor aqui em cima. Esses bagulhos ficam estourando os bagulho, velho. Esses bagulho, viu? Ah! Acumulador não. Eu preciso do construtor. Aí. Vamos lá criar os... eu tenho que invocar poucos de... por vez, mas eu me empolgo. Construir água precuária. Economia, economia. Farol e economia. Lucan. Boa. Faz aqui o farol. Pega no farol. Aê, moleque. Vamos terminar de matar esses bosses aí que eu quero usar meu piso roxo, tá? Vou tentar invocar aqui uma galerinha. Não, esse é o piso, seu Zé Ruela. O boss é esse aqui. Ah, agora vai quebrar o farol do outro lado, quer ver? Já quebrou, né? Já quebrou. Ah, que... eu tô até construtor ativo ainda. Construir, economia. Esses farol tá ficando cada vez mais caro. Tô me ferrando nessa história aí, viu? Caramba. Eu não tenho jeito, eu vou ter que invocar um por um, mas haja paciência, né, velho? Quê? Eu tô invocando, não tá invocando mais? Acabou? Agora foi. Quebra o chão, Luca, não adianta. Eles flutuam e eles atravessam. Eles não tão nem aí. Eles não sabem o que é chão, nem o que é cerca, nem o que é nada. Não, peraí, cerca. A cerca vai quebrar, né, também.
Deixa pra lá. Vou colocar as flores? Vamos colocar as flores. Há flores em todos os lugares, há flores do mundo inteiro. Vamos ver se as flores seguram. O segredo da humanidade está nas flores. Vamos ver se vai dar certo. Agora eu invoco um punhado de bosses. Aí eles aparecem aqui. E eles não quebram as flores. Que legal. Vamos invocar um monte então, vai. Aê, caramba! Ah, velho... Aí, tá, tá. As flores são sacrificadas, mas aí eu renovo as flores. Pô, assim ajuda pra caramba. Boas flores. Boa, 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 flores. Dona Flor, hein? Valeu. Seus otários, pode quebrar as flores, porque elas dolores. Não tem problema. Vou fazer o corredor mais apertadinho aqui, ó. Porque eu quero tumulto e destruição. Tem 16, bora invocar os 16 de uma vez esse buraquinho aqui, vai. Eita, pelga. O quê? Não, eu tô usando item. Mata, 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 mata. Deu certo? Deu certo! Yay! Tá aí, né? Isso quer dizer que eu tô com 194 milhões de gemas. Ah, eu matei um monte sem poção, né? Que burro! Perdi... Ai, dá burro, né? Perdi o efeito da poção. Esse número era pra estar muito, muito maior. Mas eu... a gente não precisa mais de dinheiro. O que eu preciso é de dignidade e de uma rentabilidade bancária incrível. Nunca... O LoL é extremamente... prazeroso, mas quando você consegue... Pro... Oh, é extremamente... Aí! Aê! Yeah! 1 milhão! E perfeccionista, realize todas as outras façanhas! Conseguimos! Eita, meu povo bonito! Segura, peão! Finalmente! Caramba, demorou! Mas foi essa jossa! Eu não acredito que finalmente foi esse negócio! Finalmente, 1 milhão de moedas geradas pelos bancos. O achievement mais difícil do jogo, porque exige tempo, concentração, energia, rascunho de alma. Mas foi. Finalmente. Finalmente, amei. Amei. Agora que tinha que tocar o Amenô, né? Agora que tinha que tocar o Amenô. Deixa eu ver se eu consigo aqui. Mas antes, vamos ver o que, que a gente conseguiu de visual novo. Ah, caramba, finalmente essa jossa do pântano. Técnicas, que técnicas. Na verdade, eu não sei nem mais o que eu aperto também. Eu fiquei meio fuzuê das ideias aí, né? Não existe ninguém daga nas mentalidades. Eu não lembro mais onde que era o negócio lá também, né? Era o perfeccionista, trilionário, mano, de colecionador de moedas. A gente ganhou... Eita, a gente ganhou uma mochila nova. Parece um barril, né? A gente ganhou uma mochila nova e uma barba. Opa! Barba aí, agora eu vou ficar estiloso. Vou botar minha barba de molho. Obrigado, gente. O pessoal que tá dando parabéns aí. Foi demorado, foi difícil, mas conseguimos, né? Uma questão de paciência, de planejamento, de essência humana e moral. Deixar o personagem mais neutro possível só com essas duas coisas, porque foi uma conquista difícil de encontrar. Eu tenho um barril e tenho uma barba. É praticamente um pinguço. Né? O cara já tá levando barril de rum nas costas. Foi incrível, hein? Foi difícil, mas foi legal. Eu não sabia que eu tinha suíte não, hein? Suíte legal, cara. Ô, velho. Tá de gravata, mano. Me respeita. Eu já passei da barba, não percebi. Você passou da barba. Aqui, chegou. Chegou a barba. Ó. Ah, velho. Estilo demais. Sou um empresário barbudo cachaceiro do barril nas costas. Eu falei que ia tentar um Amenô aqui, mas eu não lembro o nome do aplicativo leve que eu consigo abrir aqui, brother. Deixa eu ver se eu consigo, peraí, deixa eu tirar a captura da tela de novo. Errei de novo, caramba, que vergonha, tão quase tão simples que eu errando. Valeu, aleatório, pelo superchat. Famoso Dorime, rapaz. Eu fiz esse piso aqui, vamos usar, né, meu? Falei que ia usar o bagulho, mano. Fazer o bagulho pra quê? Pra não usar? Vai ficar bonito aqui um templo do rei da rainha. Dá pra fazer um anki aqui, né? Tem uma pimenta pra atrapalhar o caminho, claramente, né? Lógico que ia ter alguma coisa pra atrapalhar. Mas isso aqui ficou bonito, hein?
Esse chão é bem bonito, caramba, eu gostei dele. Ah! Sirene, sirene! Pois é, galera, e assim vai encerrando nossas aventuras no Forager Expert. Eu espero que vocês tenham curtido, foi bastante interessante, foi bastante divertido. O jogo ainda deixa devendo um pouco na dificuldade, ele acaba ficando muito fácil, não tão rápido dessa vez, mas ainda assim ele ficou fácil em um certo momento aqui. E eu vou ficar de olho no Forager, quando sair novas atualizações, pode ser que eu traga um vídeo, pode ser que a gente volte com esta série ou com outra série. A gente vai conversando sobre essas novidades. Mods é uma coisa que eu não descarto também, mas eu vou esperar a comunidade de mods do Forager amadurecer mais, trazer mods maiores, com mais conteúdo, para então escolher um deles e trazer para vocês, beleza? Então, muito obrigado a todos que acompanharam o vídeo até aqui. Um forte abraço e fui! Valeu, galera!